Mostra teu amiguinho. É um amiguinho meu. O que tu vai fazer com ele agora? Comer. Então vai, morde. Ah! Vai logo. Ah! Vai logo. Caraca! Caraca! Meu filho, Vai come cuspir? esse pedaço. Vai cuspir? Papai do céu. Amiguinho tava ruim. Não consigo engolir. Não consegui engolir. Aqui, ó. Não. Vou passar a boca.